Se você está começando a estudar fazer solos e improvisação no violão ou na guitarra, então você precisa conhecer os 5 modelos da escala pentatônica. A escala pentatônica é a escala mais usada para fazer solos no violão e na guitarra, e no vídeo número 1 dessa série eu mostrei como você fazer o modelo 1, o modelo mais importante, e também como encaixar esse modelo em qualquer tom para você conseguir fazer solos e também tirar solos em qualquer tonalidade de qualquer música. Você já sabe como tocar o modelo 1 da escala pentatônica e também já sabe como achar o tom, então nesse vídeo aqui você vai poder acompanhar como trabalhar com os 5 modelos, como conectar eles e tocar os 5 modelos da escala pentatônica por todo o braço do violão ou da guitarra. Antes de tudo, já dá um like nesse vídeo e se inscreve no canal também para você não perder nenhuma dica de violão, violão fingerstyle, guitarra e música em geral que rola toda semana aqui no canal. Os 5 modelos da escala pentatônica servem para a gente conseguir fazer a pentatônica por todo o braço. São os 5 modelos que os músicos usam para fazer os solos de violão ou de guitarra, aqueles solos que a gente sempre lembra, que a gente sempre quer tocar. Para mostrar aqui, a gente vai fazer a escala pentatônica de Sol menor, ok? Começando na casa 3. E depois eu vou falar para você como encaixar isso em outros tons e também como fazer algumas conexões. Eu vou tocar cada modelo aqui uma ou duas vezes e fazer alguns comentários, ok? Mas você pode voltar o vídeo quantas vezes você quiser para ver como que eu estou tocando as posições, ok? E no link da descrição aqui também tem um material completo gratuito para você baixar, tá? Para você estudar a escala pentatônica. Você não vai conseguir decorar os 5 modelos em 5 minutos, só nesse vídeo, ok? Então eu recomendo que você baixe o material para você poder estudar depois e com um constante estudo você vai conseguir cada vez mais decorar todos os modelos. Primeiro a gente vai fazer o modelo 1, que é o modelo que eu expliquei no vídeo número 1 dessa série, ok? A gente vai fazer na escala de Sol menor, então pra gente fazer isso a gente precisa encontrar uma nota Sol na sexta corda, que no caso eu tenho aqui na casa 3, ok? E eu vou fazer o modelo 1. Procure usar exatamente os mesmos dedos e esse desenho, porque esse desenho é importante para você decorar para aplicar em outros tons depois. O modelo 2 a gente vai tocar assim, a gente vai começar na casa 6, ok? Vai fazer isso aqui, ó. Ok? Então, ó, vai ficar na casa 6 e 8, depois você pula 7, na casa 5 e 8, usa o teu dedo mindinho aqui, usa aqui de novo, ok? E depois faz na casa 5 e 7, 6 e 8, 6 e 8. Agora o modelo 3, a gente vai começar na casa 8 e ele é bem facinho. Ele é 8, 10, 8, 10, 8, 10. Depois a gente vai fazer 7 e 10, ok? Usa o mindinho aqui. Depois 8 e 11, ok? E por último a casa 8 e 10. E aí você também pode fazer todos os modelos voltando. Esse modelo é fácil porque a primeira parte dele usa as mesmas casas, né? E aí depois a gente só tem que fazer umas adaptações aqui. Agora o modelo 4 ele é muito importante, veja só, a partir do modelo 4 alguns violões vão começar a ficar difícil de tocar, ok? Por mais que seja difícil de tocar, toque, porque depois a gente vai usar o mesmo modelo em outros pontos e às vezes a gente vai usar o modelo 4 aqui nas primeiras casas, então é legal que você use esse modelo aqui para decorar, por mais que fique difícil de alcançar e não saia um som muito bom, ok? No modelo 4 a gente vai começar pela casa 10 e a gente vai tocar o seguinte, casa 10, depois a 13, ok? Eu tô tocando com o mindinho aqui porque no meu violão eu alcanço, se você não alcançar com o mindinho, né? Se você tá com um violão que não tem o cutaway aqui, aí você pode usar os outros dedos, ok? Se você tem o cutaway ou você consegue tocar na guitarra, você tá tocando na guitarra, então usa o teu dedo mindinho. Mas vai funcionar assim. Ok? Eu posso fazer só com esses, sem usar o dedo mindinho também. E por último eu tenho o modelo 5, que agora vai ser bem difícil de tocar, mas depois vai ficar fácil. Então decore esse modelo aqui. A gente percebe que esse modelo é um pouco mais fácil, né? Então usei a casa 13, 15, 13, 15, 12, 15, 12, 15, 13, 15, 13, 15. E aí eu posso voltar também. Só repetindo que você não vai conseguir decorar esses modelos em 5 ou 10 minutos, ok? Então eu recomendo que você baixe o material para você ter ele, poder olhar todo dia e treinar todo dia um pouquinho e assim aos poucos você vai decorando cada vez mais modelo por modelo. Agora uma coisa muito importante dos modelos é que você tem que entender como que os modelos se conectam entre si, ok? E daí você vai entender o porquê que a gente fez cada modelo em um ponto diferente do braço, ok? O modelo, na verdade, é uma disposição diferente das mesmas notas da pentatônica. E se você usar as mesmas notas da pentatônica, você pode continuar criando os teus solos, independente se você está na parte grave ou na parte aguda do teu braço. Então a minha dica é que você use sempre a sexta corda para conectar esses modelos e entender a conexão. Você também pode usar a primeira corda e tem outros guitarristas que usam
outras cordas como referência, ok? Mas use uma como referência, que eu mais recomendo agora no começo é a sexta corda. Olha como é que funciona, eu tenho o modelo 1 aqui, que eu tô tocando rapidinho aqui, e no modelo 1 eu toco a casa 3 e logo depois toco a casa 6, ok? E a casa 6 vai ser o começo do meu próximo modelo, que é o modelo 2, ok? E aí eu vou fazer o modelo 2, faço rapidinho, mas no modelo 2, a próxima nota aqui, que tá na sexta corda aqui, é o começo do meu modelo 3, e aí eu faço o meu modelo 3. E o modelo 3 aqui, a próxima nota é o modelo 4, e aí... do meu modelo 4, agora aqui na casa 13, é a minha próxima nota, que é o modelo 5. Ok? E no meu modelo 5, se eu for para a próxima nota, eu tenho o modelo 1 aqui, que aqui fica bem difícil de tocar. Ok? Mas, na verdade, esse modelo 1 eu posso voltar uma oitava, voltar 12 casas, né? Eu tô na casa 15, volto na casa 13 e encaixou o modelo 1 aqui de volta. Todos os modelos eu posso voltar 12 casas e fazer exatamente o mesmo modelo que eu tô dentro do tom. Então, se você entender a conexão dos 5 modelos, aí vai ficar fácil para você tocar qualquer modelo e não tocar errado nenhum modelo, não colocar uma casa nova, uma casa diferente e de repente acabar tocando fora do tom, ok? E se você entender como achar o tom da escala, como tocar a escala certa no tom certo, e também entender as conexões, aí você consegue fazer a escala pentatônica em qualquer tom, em qualquer parte do braço. Então é assim que a gente vai pensar na pentatônica. Vamos ver o que acontece, por exemplo, se a gente quiser fazer a escala de Si menor pentatônica, ok? Então, para fazer o modelo número 1, que é o meu modelo de referência, eu acho a nota Si na sexta corda e ponho meu dedo indicador nele. Então, eu tenho uma nota Si aqui na casa 7, ok? Ponho meu dedo indicador nele e logo aqui eu já começo o modelo 1. Agora, para fazer o modelo 2, eu simplesmente pego a segunda nota aqui que eu estou tocando da escala e aqui é o começo do meu modelo 2. Veja que ficou um pouquinho mais agudo, ok? Se eu tô na minha casa, no modelo 2 aqui na casa 10, então a próxima nota é onde eu começo o modelo 3. Ok? Aí se eu tô na minha casa 12 aqui, o meu próxima nota é onde eu começo o modelo 4. Aqui fica super difícil de tocar, ok? Só que se eu voltar aqui na casa 14, eu voltar 12 casas, eu chego na casa 2. Ok? E aqui eu posso fazer o meu modelo da escala pentatônica, modelo 4. Ok? E depois, se eu tô aqui, eu vou a minha próxima nota é na casa 5, eu faço o modelo 5. Ok? E se eu tô aqui, a próxima nota, depois o modelo 5, volta pro modelo 1. E aí eu cheguei exatamente onde eu tava. Então essa é a maneira que a gente conecta as pentatônicas. Você pode fazer esse exercício para todos os tons no teu violão, na tua guitarra. Você pode também fazer a dica da tom maior, ok? Quando você pega o modelo 1 e coloca o teu dedo mindinho para achar o tom maior, que é a dica que eu expliquei no modelo 1. E assim você consegue tocar em todos os tons, todos os modelos de escala pentatônica e tocar a escala pentatônica pelo braço inteiro. Quando você começa a entender esse conceito, você não entende só a escala pentatônica, você começa a entender como que os músicos de violão e guitarra começam a pensar na hora de fazer solos, como é que eles conectam as notas, como é que eles acham as notas e como é que eles tocam essas notas por todo o braço e conseguem tocar várias notas diferentes, sendo agudas ou graves no violão e guitarra. Então agora eu recomendo que você baixe o material dessa aula, é muito importante, essa é uma das aulas mais importantes para quem quer fazer solos, quem também quer improvisar melodias, ok? Baixa o material dessa aula, é grátis, ok? Você clica no link e consegue baixar e estuda um pouquinho por dia, eu garanto pra você que você vai conseguir decorar todos os modelos de escala pentatônica e aí você vai estar pronto para estudar a parte de solos e também a parte de improvisação no violão ou na guitarra. Não esquece de se inscrever no canal para não perder nenhuma dica de música, dicas tão boas como essas aqui, ok? E vejo você no próximo vídeo aqui no canal, um abraço e até mais!